Então, bom, gente, hoje a gente vai fechar essa parte da forma canônica de Jordan. Eu vou explicar o caso 2, onde a matriz possui valores complexos. Na última aula, a gente viu o caso em que a matriz possuía apenas valores reais, fez o estudo, né? Achou a forma de Jordan, como é que fica, né? Deu os critérios lá. Então, hoje a gente vai fazer, completar, né? Estabelecendo agora o caso quando aparecem alguns valores complexos. Daí a gente fecha. Esse é o caso, né? Ó, a gente sabe, se eu pegar um polinômio complexo, né? Se um número complexo é raiz, o seu conjugado também é. Então, se eu aparecer um alto valor complexo, o conjugado dele também vai ser um alto valor, né? Que vai ser raiz do polinômio característico. A gente vai ver que a cada alto valor complexo vai existir um blocozinho associado a ele, né? Mas se a gente considerar o alto valor conjugado, não existe um bloco de ordem associado ao alto valor complexo ou ao alto valor conjugado, ou seja, existirá um bloco de ordem complexo associado, na verdade, a cada par lambda barra. Você pega um alto valor e o seu conjugado, então, associado a esse par, existe um bloco, né? Em vez de ter um bloco para lambda e um bloco para o conjugado complexo dele, né? Então, a gente vai ver que vai ser assim. Então, por isso que eu vou escrever isso, ó. Sejam, então... Eu vou botar assim, lambda i igual a ai mais ib, bi. Os pares de alto valores complexos distintos da matriz A. Se lambda é alto valor, o conjugado também é a mesma coisa. Então, eu dividi assim pares, porque a cada par vai existir um bloco de Jordan complexo. Mas também pode existir alto valores reais, né? Então, eu vou considerar esses alto valores aqui. Note, um polinômio característico só possui todos os alto valores complexos. Quer dizer, uma condição para que necessária, né, para que o polinômio característico tenha todos os alto valores complexos é que o grau do polinômio seja um número par, por exemplo, né? Porque a gente sabe que todo polinômio de grau ímpar possui pelo menos uma raiz real. Mas aqui vai englobar tudo já. Agora sejam agora sempre assim, os alto valores reais o polinômio característico associado a A vai ser dessa forma. Então, eu vou pegar todos os fatores aqui, ó. Lambda menos C1. Eu botei o quê? Alfa 1.
lambda menos CR, alfa R, né? Aí agora vem a parte dos complexos. Ó. Lambda menos lambda 1, eu botei beta 1, lambda menos lambda K, beta K. E aqui lambda menos lambda 1 bar, com a mesma multiplicidade, né? Então, o polinômio característico vai ser assim. Então, aqui eu tenho R fatores, né? E aqui eu tenho K fatores. É isso, ou seja, essa, eu destaquei o K aqui porque os blocos vão ser associados somente a esses fatores aqui, né? Os conjugados deles a gente não fornece bloco de choque. Então, aí eu vou botar os critérios. Vai ser parecido com do caso real. Ó. Então, a forma canônica de Jordan já vai ter R blocos associados a esses altos valores reais e K blocos associados a esses altos valores aqui. Vai ter K mais R blocos. Eu estou chamando de A1, AR, B1, BK. Essa diagonal vai ficar assim, ó. A1, AR, B1, BK, né? Então, isso aqui é zero, isso aqui é zero. Note que esses blocos aí são blocos compostos de subblocos de Jordan, né? Aqui cada I vai ser um bloco composto de subblocos de Jordan, né? Que a gente trata como no caso anterior. E aqui são blocos formados por subblocos complexos, né? Aqui subblocos reais, né? E aqui vai ser subblocos complexos. Porque cada BI aqui pode ter vários subblocozinhos daquele que a gente já viu, né? A menos B, B, A. Então, pode ter só um ou pode ter mais, né? Então, os BI, cada um pode ter vários. Então, esses BIs aí que a gente, que o fator inicialmente, né, nessa explicação, não necessariamente já são blocos de Jordan reais ou complexos. Né? Quando você bota todos os blocos, pega ele e faz, abre, né, como é que fica, né, em função de blocos de Jordan reais ou complexos, de fato fica uma diagonal também. Por isso que o teorema de Jordan ele enuncia que uma matriz é linearmente conjugada a uma J, onde na diagonal da J só aparecem blocos de Jordan. Né? A princípio aqui ainda não são blocos de Jordan, mas quando você monta tudo, aí fica uma diagonal, aí fica só de blocos de Jordan. Né? Aqui é tudo zero, fora de série tudo zero. Então,
esses blocos aí você faz a composição dele, deles, como no caso 1, né? Olha só. Faz todo o estudo igualzinho. A diferença é aqui, nesses blocos aqui. A gente vai ver como é que fica. Então, cada bloco BI é dessa forma aqui, ó. BI igual a J de AI BI de uma L, né? O BI está associado ao lambda I, né? Que é AI mais I BI, né? Só lembrando, né? Então, cada bloco BI é dessa forma. E a gente já sabe que esses blocos são dados assim, né? J de AI BI. Identidade, J de A e BI, né? E morre aqui, né? Vai vir assim. Né? Onde a gente já sabe, né? Que J de AI, BI, né? São as matrizes, né? AI menos BI, BI, AI. A gente já sabe que é isso aí. E I é a matriz de identidade 2x2, né? E o zero é a matriz. Então cada bloco I é dado dessa forma. Agora a pergunta. Pronto, aqui, ali foi o item 1. Aí o item 2 ensina o seguinte: quantos blocos desse tipo vai aparecer em cada BI? O número exato vai ser igual à multiplicidade algébrica do lambda I como raiz do polinômio característico. Então, se for raiz dupla, polinômio. Se lambda i for raiz dupla, vai aparecer quantos blocos desse? 1, 2. Se for raiz tripla, 1, 2, 3. Se for raiz simples, só tem esse bloco aqui. Que é a multiplicidade de lambda i como raiz do polinômio característico. Note que aqui não precisa passar de polinômio minimal igual no caso real. Pronto. Aí acabou agora, né? A partir dessa construção, a gente. Já fica sabendo como é que se constrói esses blocos aí. Então vamos para o exemplo. Quer dizer, a gente já fica sabendo como é a forma de jogo de uma matriz, né?
se eu pegar uma matriz aqui 3x3, então seu polinômio característico é isso aqui. Você pega e calcula, né? Vai ficar assim, ó. Polinômio é isso. Vai ter um outro valor real e dois outros valores complexos, né? Aqui é um, aqui é o seu conjugado. Então a gente só vai associar, um bloco referente a esse outro valor, um bloco de ordem real e um bloco associado a esse aqui, né? O outro valor complexo, né? Vai ser assim, então a J vai ser, note, ó, vai ter um bloco associado a esse outro valor, que eu vou chamar de A1, e um bloco associado a esse alto valor complexo, né, que eu estou chamando de B1. Aqui vai ser 0 e aqui é 0. Agora note, J é uma matriz de ordem 3, né? Esse bloco associado a esse outro valor, aqui é, ele é raiz simples, né? Do polinômio característico. Então, só vai aparecer um blocozinho daquele, né? A, I, B, I, daquele A menos B, B, A, né? Só vai existir um. Então, não tem para onde correr. O bloco vai ser esse, ó. Vai ser menos 2, menos 1, 1, menos 2, né? Aqui é 0, aqui é 0. Aqui é um bloco real associado a esse outro valor, então vai ser um bloco unitário, 0, 0. Então não tem para onde correr, a fórmula de Jordan vai ser essa aí. Aí você pode pensar assim, ó. J, um bloco real, e J, a notação é essa aqui, o blocozinho, ah não, a gente não usa, eu tava vendo aqui, então isso é assim, isso aqui é a forma canônica de J. Então é bem simples, né? Então vamos ver outro exemplo. Pegou uma matriz do polinômio característico assim, ó. Então aqui é um
tem quantos outros valores, né? Se contando a multiplicidade, eu tenho 1 mais 4, 5 mais aqui 7, né? Então, essa matriz é uma matriz de ordem 7, né? Então, seja A uma matriz cujo polinômio característico é esse. Então, ó, A vai ter um bloco associado a esse outro valor real. A vai ter um bloco associado a esse outro valor. E A vai ter um bloco associado a esse outro valor. Né? Aqui vai ser A1, B1, B2. Né? Note, esse outro valor é raiz simples do polinômio característico. Então, o bloco é composto com um bloco de ordem complexo apenas, né? Agora, esse é o valor, é raiz dupla, né, do polinômio. Então, vai aparecer dois blocos no bloco B2, né? Então, ela vai ser da forma, ó, J igual a A1, que está associado ao outro valor 1, B1, associado ao outro valor esse, e B2 aqui. Que é 0, 0, 0, 0, onde? Então, vamos lá, ó. Vou começar com o B2. B2 vai ter um bloco apenas, né? Então vai ser assim, ó. Vai ser essa matriz aqui, ó. O A é o 3 e o B é o 1, né? Então é 3 menos 1. 1. 3, né? B2, como aqui é um alto valor, é raiz dupla, B2 vai ser assim, ó. Vai ter dois blocos, né? O A é menos 2 e o B é menos 1, né? Ou o A é 3 e o... não, tá certo. O A é menos 2 e o B é 1, né? Então vai ser... aí aqui vai ser identidade 0. Vai ser assim, ó. B2 é assim, B1 é assim e o A1 é o próprio, né? É o A1 assim, né? Tem um bloco associado a esse outro valor, né? E o polinômio minimal vai conter esse valor. Então, a ordem desse bloco é a ordem aqui, ó, da multiplicidade 1. Logo, J vai ser como? J vai ser assim, ó. Deixa eu diminuir a fonte aqui, vai ser 1. Então, B1, né, vai ser... agora é o B2, né?
separa aqui, ó. Três blocos aí. Você pode escrever isso ainda como sendo diagonal aqui. J. Ah, não, vai ficar ruim, né? Não, deixa assim mesmo. Porque o B2 tem dois negocinhos ali, né? Então vamos deixar assim. Então aqui na nota eu botei menos 3, mas tá errado aqui. O atual U é 3 mais 1, então A é 3, B é 1. É assim. Então a forma de Jordan é essa aí. Então note, ó, raiz simples, só teve um bloco na forma J, 3, 1, né? E raiz dupla, então tem dois blocozinhos dessa forma, ó. Aqui você separa dois blocos, ó. Primeiro bloco. Na verdade, no exemplo anterior, eu acho que eu botei um 1 aqui, né? Mas tá errado, eu não bota 1 aqui. Eu tinha escrito assim, ó, J de menos 2, 1 de 1. E também tá certo, né? Porque vai ser o J de menos 2, 1 de 1 é igual a J de menos 2, 1. É porque a gente batizou assim, ó. E quando eu escrevia com um L aqui, era pra denotar que tinha várias, ó. J de AB e J de AB. Mas quando L é 1, só tem um bloco, então J de AB de 1 é igual a J de AB, então não tem problema no exemplo anterior. Isso aqui é uma matriz de ordem 7, né? Porque 7 é outro valor, né? Então aqui a gente fecha essa parte quando tem valores complexos, a gente já entendeu como é que funciona. Então a gente já sabe calcular a forma de Jordan quando o polinômio característico só tem raízes reais, né? E sabe também, foi visto agora, quando o polinômio característico possui raízes complexas, né? Ok, o que a gente vai fazer agora é, utilizando esses fatos, calcular a exponencial de uma matriz na forma de Jordan, né? Porque aí a matriz de Jordan fica é uma matriz em blocos, né? Então a exponencial dessa matriz é igual à matriz tomada exponencial nos elementos, nos blocos da diagonal. Cada exponencial de um bloco da diagonal é um bloquinho de Jordan, que a gente já sabe calcular a exponencial, e daí a gente fecha, né? Então vamos lá, organizar as ideias.
Eu vou pegar K matrizes quadradas. Então, se eu montar essa matriz, ó, diagonal com blocos A raiz e elevar a J, é fácil verificar que o resultado é uma matriz diagonal elevando a J aqui dentro. Você faz o produto. É porque quando você fizer o produto dessa diagonal com ela própria, você só vai multiplicar os elementos de A1 com A1. Na verdade, você faz A1 vezes A1, AK vezes AK. Aí, quando você multiplica de novo, vai ser A² vezes A1, AK² vezes AK, e por aí vai. Quando você faz produto elevado a J, J vezes, você obtém uma matriz diagonal dessa forma. É fácil de verificar. E portanto, se eu calcular exponencial, vai ficar o somatório, né, dessas diagonais elevadas a J sobre J fatorial. Que, por sua vez, o somatório elevado a J. Aí eu vou trocar por isso. Aí o somatório vai entrar em cada entrada dessa e depois eu obtenho o diagonal do somatório aqui e do somatório aqui. Logo, eu vou obter o quê? Eu vou obter a diagonal de E elevado a 1, E elevado a K. Isso é o somatório desses caras elevado a J sobre J fatorial. Eu já sei que essa expressão vale isso, né? Então vai ficar o somatório disso sobre J fatorial. O somatório entra em cada entrada dessa. Então vai ficar a diagonal do somatório, somatório, sobre J fatorial, J fatorial. Então a diagonal de E elevado a 1 é elevado a K. Então quando você, ou seja, a exponencial de uma matriz diagonal em blocos é igual a diagonal, é igual a matriz obtida tomando seu exponencial em cada bloco. É facinho, né? Eu pego essa matriz, tomo a exponencial dela. Como é que fica? Fica a diagonal da exponencial de A1 até a exponencial de AK. Isso vai ser útil porque a forma de Jordan fica uma diagonal desse tipo, né? Fica um monte de blocos. Então, quando eu calcular a exponencial da forma do J, vai ficar a diagonal de E elevado ao primeiro bloco, E elevado ao último bloco. Então, basta eu calcular a exponencial de E em cada bloquinho desse aí. Né? Então, ó. Fica beleza, ó. E elevado a J é igual a E elevado a diagonal, vai ficar a diagonal de E elevado a J1 até E elevado a JK. Então basta eu saber calcular essas exponenciais aqui de blocos de Jordan, né? Note que quando eu fiz a construção da forma de Jordan, eu primeiro dividi a matriz em uma matriz de blocos, né? Que eram os A's, né? E os B's. Cada A's e B's são matrizes de subblocos de Jordan. Então, quando você monta todo mundo, você obtém uma matriz onde aqui uma matriz de blocos, onde os blocos são todos blocos de Jordan complexos ou reais. Né? Então, já estou tomando essa
fazendo já essa observação e escrevendo a matriz assim. Então, eu só preciso calcular a exponencial desses blocos de Jordan reais ou complexos. Então, é o que a gente vai fazer a partir de agora. Eu vou primeiro calcular a exponencial de um bloco de Jordan real e depois calcular a exponencial de um bloco de Jordan complexo. E dar alguns exemplos. Um bloco de Jordan real, né? Peguei um bloco de Jordan real associado a esse outro valor. Né? Eu posso decompor. Ó. Ele da seguinte forma. Ó, J lambda vezes a identidade mais uma matriz subdiagonal. Posso escrever ela assim, ó. É uma matriz de ordem L, é a matriz de identidade. Com 1 na subdiagonal e o resto tudo zero. Que a gente já estudou ela lá no comecinho, né? A gente viu que ela era uma matriz nilpotente. Quando eu elevo ela a L, ela se anula. Aqui vem 1, depois 0. J1 é impotente, né? A gente já sabe. E a gente já calculou a exponencial dela, na verdade, né? Agora, observe que essa matriz... Aí eu quero tomar a exponencial desse, né? Então, a exponencial... A gente já sabe, ó, que a exponencial de A mais B é igual a exponencial de A vezes a exponencial de B, desde que A e B sejam matrizes que comutem, né? Em geral isso não vale, mas eu provei numa das aulas anteriores que se A e B comutam, então vale isso. A gente vai observar que quando eu tomo exponencial aqui, vai ficar a exponencial dessa soma. Então minha ideia era escrever igual a exponencial disso vezes a exponencial disso. Só que aí eu teria que verificar que essa matriz e essa matriz comutam. Mas de fato isso acontece, né? Porque aqui a matriz é um múltiplo de identidade e aqui é uma matriz bem simples, né? Essas duas matrizes comutam, então a exponencial disso vai ser igual a exponencial disso vezes a exponencial disso. Essa observação é importante. E eu já sei calcular a exponencial de uma matriz diagonal, que é essa, e também já sei calcular a exponencial de uma matriz desse tipo.
já fiz anteriormente, né? Que E elevado a J lambda de L é igual a essa exponencial vezes S. Então, aqui eu vou chamar de estrela. Então, eu vou calcular isso e calcular isso. Como é que eu calculo essa exponencial? Eu já sei que a exponencial de uma matriz é dada, de uma matriz diagonal, ela é dada tomando a exponencial em cada elemento da diagonal, né? Então, isso vai ser igual a isso, ó. E elevado a lambda ou seja, isso é E elevado a lambda vezes a identidade. E a exponencial dessa eu já sei calcular também. A gente já viu que a exponencial dela é assim, ó. Sabe, 0, 1. Sobre L menos 3 fatorial, por aí. Então, essa matriz é essa aí. Então, como as matrizes comutam e eu sei a exponencial de cada uma delas, resulta de estrela que a exponencial de J é igual a E elevado a lambda vezes a identidade vezes essa matriz. A identidade dessa matriz é a própria matriz, então E elevado a lambda vezes essa expressão aí. E aí eu não vou escrever, né? Assim, né? Então vamos ver um exemplo. Eu vou pegar duas matrizes, J1. Essa J1 eu estou escrevendo assim, ó, 7. É uma matriz real, matriz de Jordan, um bloco de Jordan real. Jordan 3, né? E J2 é um bloco composto por dois blocos. Dois blocos de J. O primeiro é J de 7. Calculo, né? A exponencial de J1 vai ser E elevado a lambda, ou seja, E elevado a 7 vezes E elevado a G1 de 3, né? Então vai ser E elevado a 7 vezes 1 sobre 2, 0, 1, 0, 0, 1. Deixa eu apagar.
Não queria apagar ela não, mas deixa eu deixar aqui. Então, E elevado a J1 vai ser o quê? Vai ser E elevado a 7, o nome deu 7, né? Vezes a exponencial dessa matriz aqui, ou vezes essa matriz, né? E o L aqui é quanto? O L é 3, né? Então vai ser, ó, 1 sobre 2. É sempre assim, ó, 1 sobre 2. É 1 na diagonal, 1 em toda a diagonal, né? Acima é 0. E depois você vem, ó, 1 sobre 2, 1 sobre 3 fatorial, 1 sobre 4 fatorial, até chegar lá no final. Aí depois, 1 sobre 2 fatorial, 1 sobre 3, até chegar lá embaixo. Por aí vai, né? Então não tem como esquecer isso aqui. Ou seja, essa matriz, ó. Exponencial dessa matriz de Jordan é essa aí. E a outra? Eu tenho dois blocos. Então vai ser a exponencial dela, vai ser a diagonal da exponencial dessa, a exponencial dessa. Olha isso. E a exponencial de J2 é igual a exponencial disso, né? Vai ser assim, ó. Então, a exponencial dessa matriz é isso, né? Aquela exponencial lá vai ser o quê, né? Ó, note, essa matriz é essa. Então, aqui vai ser assim, ó. E elevado a 7. E elevado a 7. 0, E elevado a 7. 0, 0, né? 0, 0. E aqui... E elevado a 7. Aqui é um número, né? E elevado a 7 é ela própria, elevado a 7. E aqui você vem, ó. Vai ser E elevado a 7. Aí vem 1. 1 na diagonal é 0. E aqui vem 1. Aí, ó, 1 sobre 2 fatorial, 1 sobre 3 fatorial. Só que como é de ordem 2, então só começa no 2. Para no 1. Então a exponencial de J2 é essa matriz aqui. Beleza, né? Vamos ver a exponencial de um bloco de Jordan complexo. Note que os exemplos na primeira sessão que eu estava fazendo eram, na verdade, as exponenciais, né, que a gente usa aqui nessa segunda parte. Então eu já estou usando direto. Ó, como eu já calculei antes, então, ó, eu já sei que a exponencial disso é isso. Por aí vai. Aqui também eu vou fazer isso. Só tem algumas continhas aqui de aritmética de matrizes de blocos, né? Que eu não vou fazer porque isso se vem em álgebra linear, né? Então o aluno certamente já viu. Aí eu vou deixar como exercício. Vou passar direto. Se você é produto de matrizes de blocos, né, os blocos têm a mesma ordem, é uma matriz de blocos. O determinante de uma matriz de blocos é igual ao produto dos determinantes, né, tem toda essa história. Aí tem coisas aqui que eu não vou fazer. Aí começa.
Agora, vou pegar o bloco de ordem complexo. Ele é dado assim, né? Novamente, J de AB é isso, né? O valor complexo não real, né? Bem diferente dizer. Então, a ideia aqui é a gente fatorar essa J de AB como a soma de duas matrizes que a gente sabe calcular exponencial e que essas matrizes comutam, né? E repetir o mesmo argumento do que eu fiz no caso real, né? Então, a ideia é essa. A única diferença é que aqui agora tem a matriz de identidade, né? Lá era 1, 1, 1, 1, né? E aqui tem essa matriz e lá era lambda, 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 né? Mas a gente contorna isso facilmente também. Vamos definir? Então vamos lá, vamos pegar essas matrizes J de AB aqui. Estão todas na diagonal, né? Então eu vou construir uma matriz auxiliar. Aí eu vou botar um zero aqui, como no livro, a anotação do livro. Vai ser a diagonal de J de AB, J de AB. Ou seja, J de AB na diagonal e zero. Então, a matriz auxiliar. Note que tem um zerinho aqui em cima, viu? Então, vamos definir essa matriz e eu vou definir essa matriz aqui também, ó. Onde tem a identidade aqui e o resto do zero. Então essa matriz vai ser assim, né? Igual no caso lá, né? Real. Então aqui vem 1, identidade é 0. E aqui zero, né? Zero, a última coluna é zero. É nula. Então, definindo essas matrizes, aí eu vou botar aqui, ó. O que é que acontece com J de ABL? Vai ser essa matriz mais essa, né? Quando você soma, aí esse J de AB vai cair aqui, ó. Então isso fica assim, J de AB com zero aqui de L mais G1. Pronto, vou tomar exponencial aqui. Vou verificar que elas comutam. Então vai ficar exponencial dessa vez exponencial dessa. Essa aqui eu sei calcular, essa aqui eu vou saber calcular, e daí acaba.
Mas é assim, isso aí pra vocês, verificar que elas comum, facinho, né? É só você observar que ó, note, ó, essa matriz com essa, quando você faz o produto, aqui é uma matriz 2x2, né? Então você pega a primeira linha, vai ser AB e multiplica pela primeira coluna, né? Dá zero. A segunda linha por aqui. Então dá zero também, né? E por aí vai, né? Ó, a primeira linha vai ficar AB vezes isso. Vai dar uma coluna, vai dar zero o elemento, né? Aí aqui agora, primeira linha vai ser menos BA vezes isso. Dá zero também. Depois, aí você pega a terceira linha, vai ser 0, 0, AB. Aí agora você multiplica, vai aparecer, ó, A vezes 1, B vezes 0. Então já aparece um azinho aqui, né? Quarta linha vai ser menos, vai ser 0, 0, menos BA, né? Então vai ficar, quando faz o produto, vai ficar menos B, né? É, por aí vai. Ou seja, os únicos produtos não nulos aqui ocorrem quando você pega o segundo J de AB e multiplica com esses elementos daqui. O terceiro vai multiplicar com esse. O quarto aqui, né? E por aí vai. O penúltimo com o último com esse. É. E o resto é tudo nulo, né? Então você faz a continha e verifica que elas são nulas. Então verifique, né? Então, E elevado a J de AB de L vai ser essa exponencial. Vezes essa exponencial. Estou chamando isso de duas estrelas. Pronto. Basta calcular essas duas exponenciais que aí eu mato. Agora note o seguinte. J de AB é a matriz AB menos BA, né? E eu já sei calcular isso. Essa matriz, a exponencial é dada assim, ó. Eu já fiz isso lá na, em um dos exemplos, né? É cosseno de B. Aí eu vou chamar isso aqui de R de B, viu? Facilitar, igual no livro. E elevado a L de B. Então, a exponencial disso vai ser a diagonal da exponencial de cada um desses elementos. Cada um desses elementos é esse aqui. Então, vou deixar aqui. Já sabemos que vale isso. E, portanto, é igual a exponencial, né? É igual a diagonal que por sua vez vai ser como? Deixa eu parar. Isso é igual a E elevado a R de B. E elevado a R de B. Isso é uma constante, então isso vai ficar assim, ó. E elevado a A vezes essa matriz aqui, ó. R de B na diagonal. Ok?
uma matriz em blocos, onde os blocos são todos iguais a R de B. Então, a exponencial dessa matriz, facinho. Vamos ver a exponencial dessa. É a mesma coisa do caso anterior, né? A diferença é que vai aparecer a identidade. Porque no caso real, né? Em vez da identidade, era tudo 1, né? Aí ficava 1 sobre 2, 1 sobre 3 fatorial, 1 sobre... por aí vai. Aqui, em vez de ser 1 sobre 2 fatorial, 1 sobre 3 fatorial, vai ser identidade sobre 2 fatorial, identidade sobre 3 fatorial, por aí vai. Troco 1 pela identidade. Isso acontece porque essa matriz aí também é nilpotente. Quando ela é com a L, ela está zero. É uma matriz potente? Verifique, né? Você eleva. É a mesma coisa do caso anterior. Só vai dar mais trabalhozinho nas contas, né? Porque a ordem é maior, mas é a mesma coisa. Como vale isso? Aí você imita o que a gente fez lá anteriormente, né? Então a exponencial dessa matriz vai ser assim, ó. No lugar do 1, você bota a identidade. Então, bota assim, identidade. Deixa eu aumentar aqui. Aqui agora vai ser 1 sobre L menos 2 fatorial, vezes a identidade. 1 sobre 2, identidade, 0. Então, essa matriz é isso aí. E, portanto, bota assim, ó. Então, o que é que a gente conclui? E elevado a... vai ser essa matriz vezes a matriz anterior que eu obtive, né? Que é igual a E elevado a A vezes a diagonal com o RBs aqui. Aí, essa diagonal de blocos com os RBs na diagonal, né? Vai multiplicar por essa. E quando você faz isso, já que as RBs são 2 por 2, o RB vai aparecer aqui em cada fator. Então vai ficar assim no final, ó. Você faz a continha, fica RB, 1 sobre 2 RB, e por aí vai. 1 sobre L menos 1 fatorial RB, 1 sobre L menos 2 fatorial RB, 0, e aí vai, RB aqui, 0, RB aqui, 0. Então, a exponencial de J de AB, de L, é elevada a A vezes essa matriz. Pronto. Então, C
Se você pegar uma matriz de J, né? Na forma de Jordan, na diagonal vai ter blocos de Jordan reais ou complexos. Se for real, aí quando você toma exponencial, você leva a exponencial para cada bloco. Se for real, eu calculo como, no caso, real. Se for complexo, vai dar esse negócio aqui. E aí você calcula, de fato, a exponencial de qualquer matriz dada na forma de Jordan. Vamos ver um exemplo. Bem simples, né? A exponencial. Então, essa é uma aplicação bem legal da forma de Jordan. Você pega uma matriz, acha a matriz J, que é linearmente conjugada, a matriz inicial. Então, para calcular a exponencial da matriz inicial, é suficiente você saber, né, além da matriz Q de conjugação, a exponencial da matriz de J, né? Por exemplo, como é que eu calculo E elevado a J? É igual a diagonal de E elevado a isso aqui, né? É isso, né? Quanto é que vale essa diagonal, essa exponencial? É elevado a 1, né? Quanto é que vale essa exponencial? Que bloco é esse aqui? O A é quem? Menos 2 e o B é 1, né? Então, a gente já sabe que fica assim, ó. E elevado a A vezes quem? Ia ficar como? Só vezes R de B, né? Que é R de B? Cosseno de B, o B é 1, menos seno de B, é seno de 1, cosseno de 1. Então, E elevado a J vezes isso, né? Aí você pode até simplificar assim, ó. Bota o menos 2 em evidência, né? E aqui fica E ao cubo, né? Assim vai ficar escrita, né? Então é assim, né? Se tiver mais blocos desse, né? Aí você faz a mesma coisa, né? Aí vai continuar aqui, né? Repetir o mesmo processo, né? Blocos desse tipo aí. Aqui é o R de B, né?
Na prática, aparece apenas, em geral, né? Aparece apenas um blocozinho desse, R de B. Assim, um blocozinho desse. E sempre é bem difícil você pegar uma matriz que tenha só blocos complexos, né? Sempre aparece um outro valor real, um bloco real. Né? Até porque, se o polinômio característico for de grau ímpar, né? Que é uma, tem 50% de chance de acontecer, basta que a matriz seja de ordem ímpar, né? Sempre vai ter, o polinômio característico vai ter uma raiz real, ou seja, um outro valor real. Então vai vir um bloco real. Né? A depender da multiplicidade, esse bloco real pode ser da ordem maior. Né? Pode ser um bloco de subblocos, por exemplo. Então isso é o que acontece na prática. Então, só para resumir, se eu quiser calcular exponencial, pego uma matriz qualquer, né? Aí eu quero calcular a exponencial dela. O que é que eu faço? Eu já sei, pela teorema, que A é linearmente conjugada a J, onde J é uma matriz na forma canônica de J. Então você tem que descobrir quem é a matriz conjugação, matriz Q, né? E daí, quando toma exponencial, a gente já sabe que fica assim, ó. O exponencial de A é igual a Q vezes exponencial de J vezes Q na menos 1. Então, se vocês... A gente aprendeu a calcular isso aqui, né? Então, matou, né? Basta agora saber quem são essas matrizes Q e Q na menos 1. Isso aí você faz achando os autovetores associados. Né? Pega os autovetores associados aos autovalores que você acha. Então, as colunas de Q vão ser os autovetores associados. Monta Q, acha a inversa. Calcula E elevada a J, faz o produto. E, na verdade, E elevada a A. Teoricamente, isso aqui é uma beleza, né? Na prática, pode dar um trabalhozinho você achar que calcular a inversa e por aí vai. Mas na teoria, né? É uma relação muito bonita, né? Então, gente, a gente aprendeu a calcular a forma canônica de uma matriz qualquer, né? E, consequentemente, a exponencial de uma matriz qualquer. Forma canônica de Jordan de uma matriz qualquer e, consequentemente, a exponencial de uma matriz qualquer. Né? Então, estamos prontos a dar algumas aplicações. Né? Resolver equações diferenciais usando isso aí. Né? A gente viu que a solução de um problema de Cauchy, né? Linear, x' igual a x, é dada através da exponencial da matriz A. Né? Então, a gente aprendeu a calcular, a gente vai voltar agora para as EDOs. Né? Então, na próxima aula eu vou falar sobre fluxo de uma equação diferencial. E a gente vai fazer uso dessas exponenciais aqui. Então, eu já peço que vocês façam a leitura da sessão, né, para na aula a gente entender direitinho. Né? Então, um abraço e até!